Fala, meus amigos e minhas amigas, aqui quem vos fala é o humorista Thiago Dias. E no vídeo de hoje nós vamos ter o quê? As melhores piadas variadas, parte 5. Já tivemos 4 vídeos que foram sucesso total, vocês pediram, por isso que eu trouxe aqui esse quinto vídeo. Antes de mais nada, se inscreve no canal e clica no botão do gostei se você ainda não é inscrito. Se já é, muito obrigado, viu? Agora sim, vamos embora pro vídeo! Um homem de 60 ou 70 anos está sentado num banco de jardim. Ele está chorando sozinho, quando aparece um moço e lhe pergunta: qual o seu problema, senhor? E o velho responde: eu tô apaixonado, meu filho, por uma moça de 22 anos. E qual é o mal que tem nisso, homem? Aos prantos, o velho responde: você não entende não, homem. Toda manhã, antes dela ir pro trabalho, nós fazemos amor. Na hora do almoço, ela volta pra casa e nós fazemos amor de novo. Ela me prepara um dos meus pratos preferidos. De tarde, se ela tem um tempinho, ela volta pra casa e fazemos amor de novo. E olha que ela entende do assunto, viu, meu filho? E finalmente, quando é à noite, fazemos amor a noite todinha. O velhinho para, incapaz de proferir mais uma palavra, aos prantos. Então o moço abraça ele e diz: eu não entendo não, parece que vocês estão vivendo uma relação perfeita. Por que é que o senhor tá chorando? E o velhinho responde: é porque eu esqueci onde é que eu moro, homem. Um sujeito está passando pelo cais do porto. Num anteaquário, ele vê uma estátua de um rato de bronze, em tamanho natural. A estátua é realmente bonita, e o sujeito resolve comprá-la. É, quanto que é a estátua? 12 dólares pela estátua e 1.000 dólares pela história dela. Respondeu o vendedor: olha, eu vou levar a estátua, mas eu não vou querer a história não, achei muito cara. O sujeito sai da loja com a estátua do rato debaixo do braço. Ao atravessar a rua, dois ratos saem de uma boca de lobo e seguem ele. Mais adiante saem mais dois ratos de uma boca de lobo e de bueiros, que vão se juntando e formando uma multidão. Ao olhar para trás e vendo essa multidão de ratos, o sujeito se desespera e começa a correr, mas todos os ratos correm atrás. Ele então vai até a ponta do cais e arremessa a estátua o mais longe possível dentro do mar, e todos os ratos pulam dentro do mar afogando-se. Ainda tremendo com susto, ele volta para a loja, e o vendedor lhe diz: ah, já sei, o senhor veio comprar a história. E o sujeito lhe responde: não, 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 não quero história nenhuma não. Eu queria saber se o senhor não tem uma estátua de um corintiano. A mulher foi ao médico. Doutor, meu marido está completamente louco. Vira e mexe, ele começa a conversar com o abajur. E o que é que ele diz? Eu não sei não, doutor. Mas como é que a senhora sabe? A senhora viu ele conversando com o abajur? Não, eu não disse isso. Eu disse apenas que ele conversa com o abajur. Mas então, como é que a senhora descobriu isso? É porque o abajur me disse, doutor. Um certo caçador português dizia todo lisonjeado: hoje cacei 100 coelhos, 200 alces e 30 cervos. Então um amigo dele, também português, lhe disse: então você é igual a mim. Ah é? Então o senhor também é caçador? Não, não, sou é muito mentiroso. Dois amigos se encontraram. Caramba, cara, que relógio legal isso aí que você comprou, hein? Não, não comprei não. Ganhei ele numa corrida. Que legal, cara. E quantas pessoas participaram dessa corrida? Só 3. Só 3? Só isso? É. Eu, o antigo dono do relógio e um policial. Num congresso de morenas, ruivas e loiras, a morena subiu no palco e disse: nós morenas inventamos o computador. Todas as morenas aplaudiram. Então a ruiva subiu e disse: nós as ruivas inventamos o radinho de pilha. Todas as ruivas aplaudiram. Então a loira subiu e falou: nós loiras ainda não inventamos nada, por enquanto, mas estamos com um projeto de ir para o sol no final do ano. E todas as loiras aplaudiram. Depois foi uma risada só, entre as ruivas e as morenas. E uma delas gritou: você é muito burra, você vai morrer esturricada. Então a loira bradou: hello, a gente vai à noite, minha filha, já pensamos em tudo. Por que a loira toma banho com chuveiro desligado? Porque o shampoo diz, para cabelos secos, né?
A mãe chega pro filho e pergunta: meu filho, você está bêbado, é? Tô não, mãe. Aham, tá bem. Mãe, quando sair, fecha a luz e apaga a porta. O médico chega pro sujeito no leito pós-operatório. Olha, senhor Rubinstein, temos boas e más notícias. Quais o senhor quer primeiro? Eu quero as más primeiro. Olha, infelizmente tivemos que amputar as suas duas mãos. Ai, meu Deus, que tragédia! E qual é a boa, doutor? A boa é que já encontrei um comprador pro seu piano. Qual é o cúmulo da solidão? É morar sozinho e ainda fugir de casa. A mulher foi picada no rosto por abelhas e teve que ir pro hospital, com o rosto todo inchado. No terceiro dia, o médico vai ao quarto dela, examina o seu rosto e diz: olha, tenho boas notícias pra você. Quais são, doutor? Já estou boa? Quase. As suas rugas já estão voltando. Um bêbado estava cortando o caminho pelo cemitério, quando ele ouve uma voz abafada: socorro! Eu não estou morto não! Me tire daqui! O bêbado identifica de onde vem o grito abafado e vê uma mão saindo da terra. Então ele começa a pisar nela e diz: você tá mentindo, você tá mal enterrado. No meio de uma festa de confraternização, o sujeito cochicha para o colega de trabalho: olha, aquela loira ali é a minha mulher, e aquela morena gostosíssima do lado dela é minha amante. Nisso o amigo lhe responde: que coincidência, rapaz, comigo é a mesma coisa, só que é o contrário. Depois de vários anos, Joaquim conseguiu juntar um dinheirinho para montar uma venda. Poucas semanas após a inauguração, ele é assaltado e os ladrões levam toda a mercadoria. Ao saber do ocorrido, o amigo Manuel tenta consolá-lo: levastes um tremendo prejuízo, hein, Joaquim? É verdade, mas por pouco eu não tomei um prejuízo maior ainda. Ora, pois, como assim, homem? Eu ia aumentar os preços dos produtos ontem. Diga aí se eu tivesse feito isso. O turco ia saindo de uma boate, enfiou a mão no bolso do porteiro e disse: isso aqui é pra você tomar um uísque. O porteiro, todo feliz, foi conferir o presente. Quando ele tirou, era duas pedrinhas de gelo. Um pai disse ao filho: olha, se você tirar uma nota baixa na prova de amanhã, me esqueça. No dia seguinte, quando ele voltou da escola, o pai perguntou: e aí, como é que foi a prova, meu filho? E o filho respondeu: quem é você? Afrodite, a deusa do amor, estava passando por uma praça, quando viu estátuas de dois amantes, que quase se beijavam, mas não chegavam a fazer isso. Comovida com a cena, ela disse: esses dois devem estar nessa posição há mais de 100 anos e nunca beijaram-se. Eu preciso fazer algo por eles. Então ela aproximou-se das estátuas e, usando seus poderes, as transformou em seres humanos e disse-lhes: vocês têm uma hora como humanos para fazerem o que quiserem. Depois disso, se transformarão em estátuas novamente. Por isso, aproveitem. Afrodite viu com satisfação que os amantes foram correndo para uma moita mais próxima e ficaram por lá 10, 20, 30 minutos. A deusa do amor, então, não podendo se conter de curiosidade, foi até a moita para ver o que os dois estavam fazendo. Ao chegar lá, viu os dois agachados, cheio de entusiasmos. O homem, muito excitado, falava para sua companheira: vamos, agora é a sua vez. Eu seguro o pombo e você caga em cima dele. Um desastre aconteceu. 11 pessoas penduradas em um único cabo de um helicóptero, que tentava salvá-las. Essas pessoas lutavam desesperadamente pelo direito de viver. Eram 10 loiras e um homem. Decidiram que uma pessoa deveria se soltar, porque senão o cabo ia arrebentar com todos. Mas ninguém conseguiu decidir quem deveria ser essa pessoa. Então o homem, em um profundo depoimento, disse: eu vou desistir da minha vida, porque os homens estão acostumados a abdicar da
as coisas pelas suas esposas e crianças. Ou seja, eles sempre deixaram de fazer o que desejam por causa dos outros. Nesse momento, as loiras, todas emocionadas, começaram a aplaudir. Eita, menino, você já sabe, né? Eu voltei porque tem pessoas que se esqueceram de clicar no gostei, né? Provavelmente você não esqueceu. Mas se você esqueceu, dá uma conferida, não custa nada. Se já é inscrito no canal, muito obrigado pelo seu like de sempre. Se ainda não é, se inscreve, porque aqui no canal nós temos vídeo toda terça-feira e toda sexta-feira com as melhores piadas, os melhores temas da internet. Você só encontra aqui. Muito obrigado para você que já me segue no Instagram. Você que não segue, é o primeiro link que está aqui embaixo. Arroba Humorista Thiago. Você vai lá, procura, tem lá eu assim, ó, o Manicaca. É um perfil novo que eu estou tentando chegar a 2 mil seguidores. E você que gosta do meu trabalho, quer acompanhar o meu dia a dia, é só você ir lá e me seguir, hein? No mais é isso, meus amigos. Que Deus abençoe a sua vida, a sua família. Vou deixar vídeos aqui recomendados. Você clica em um deles, vai assistir porque está altamente imperdível. Um forte abraço, que Deus abençoe, até o próximo vídeo, fui!